mais esportivo che vi stia, fabbricata a carrozzeria per la Scaglietti e Modena e chiaramente per la sua utilizzazione in corridas, frequentemente presentava alguma battuta, algum acidente. Essa è a parte básica utilizzata per la Scaglietti per checar tutta la parte di carrozzeria e parte del corpo ricostruita come era stato fatto inizialmente. Era un sistema utilizzato molto até o final dos anos 60, para ter-se a certeza, no momento em que não existiam simulações de computador, e que cada peça fosse idêntica, na medida possível, à original do projeto. Claudio Kertzuki, de Maranello, exclusivo para Jovem Pan Online. Thank you.